Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Mantenha-se à esquerda.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora.